Eu, às vezes, penso que eu sou bastante é, nacionalista, não sendo de maneira nenhuma pessoa que tem fobia do mundo. Pelo contrário. Mas você se relaciona melhor com o mundo quando você está com o teu amor próprio bem construído. Entendeu? Nós temos que todo ser o Pelé. Cristiano Ronaldo é a melhor coisa que aconteceu para Portugal. Porque ele tem uma autoestima de ser português que é louvável. Um dia ele fez um gol, o time estava perdendo e ele falou: Calma, eu tô aqui. É. entendeu? Igual o Pelé. O é. Pelé entrava em campo e, e chamava o jogo. entendeu? Uhum. Todo cidadão brasileiro devia estar empoderado como Pelé. Chamar o jogo para nós. Mas as elites brasileiras elas é, dificultam a vida das pessoas. Né? Uhum. Assim, uma pessoa honesta trabalha o máximo que pode, talvez não consiga ganhar tudo que precisa para se sustentar.